Nossa, o que que é isso aqui? Podemos voar por tudo, cara. Olha que legal. Olha que louco, cara. Salve, salve, galera. Aqui é o Raso. Bem-vindos a mais um vídeo. Vídeo de hoje de Slant Saver, né? Mais um vídeo de Slant... Salve, salve, galera. Aqui é o Raso. Bem-vindos a mais um vídeo de Slant Saver. Hoje a gente vai... Finalmente soltar os bichos voador, velho. Nossa senhora, vai ser muito irado, cara. Eu tô muito ansioso pra ver como é que vai ser o piteiro, cara. Sério, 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 sério. Piteiro, eu tô no hype, hein? Ó, você tá no hype do piteiro? Eu vou alimentar o piteiro, calma, filho. Nem cultivei a parada, deixa eu limpar aqui, mano. Oh, esse porquinho também é mala, hein, mano. Não fica mandando os outros, meu. Ó, no vídeo anterior a gente liberou o espino, velho. Tomara que dê pra montar nele, mas eu acho que não dá não. Se tiver, se desse, já tinha liberado, eu acho. Aí, vamos pegar tudo isso aqui. Isso. Que é isso? Dodô! Dodô funkeiro. Dodô dançando funk. Que da hora, velho. Vamos lá, vamos lá. Vamos colocar aqui, que é acho que é a plantazinha que o piteiro quer. Aí, sai, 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 sai. Ó. Nossa, dois grandão! Meu Deus! Nossa, deixa eu pegar mais água, acabou a água. Que alimentar piteiro, rapaz? Tô enfrentando boss aqui, rapaz. Pronto, um já morreu. Liberar, vai, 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 tô, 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 tô. Tem que ser rápido antes que eles sujem tudo as coisas. Ó, galera, a gente já pegou tudo que tinha pra pegar aqui. E tem umas plantinhas. Deixa eu só colocar essas coisas aqui. Colocar essas coisas aqui e pegar essas plantinhas aqui, ó. Cadê? As plantinhas aqui, ó. Tem umas plantinhas doidas aqui. Tem umas plantinhas roxas. Eu não sei se é do. É do Dodô? Acho que é do Dodô. Talvez seja do Dodô. Vamos lá, vamos comprar aqui. Calma aí, deixa eu só ver. É azul com roxo. Tá bom. Aqui. Pronto. Não sei se é essa aqui que é do piteiro ou se é a outra. Vamos ver. Ó, essa daqui, ó. Será que essa daqui que é dele? Deixa eu ver se essa aqui que é dele. Não, acho que não é, não. Pecositos. Tão tudo limpo. Deixa eu ver se caiu já. Caiu, caiu, caiu. Cadê? Vem, venha, venha, venha. Aê, bonitão. Abre de novo. Ah, ele vai dar a volta ainda. Aí, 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 aí. Toma. Aí sim, hein? Vai, abre de novo. Abre a boca de novo, fiote. Mais um, mais um, mais um, mais um. Bora, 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 vira pra mim. Ó, haha! Conseguimos o piteiro. Tá gordo, filho, não consegue voar? Você ajudou muito, gostaria de selar pra você voar no piteiro, tá bom? Olha que da hora, olha que lindo, velho. Vem aqui, piteiro, deixa eu ver. Olha que bicho lindo, cara. Piteirinho, piteirinho, meu querido. Piteirinho. Ah, agora sim, fi. E a gente vai selar ele, vamos selar. Vou só ver se tá tudo em ordem aqui. É, pelo visto tá tudo em ordem. Vou pegar esse aqui. Já tem Dodô pra libertar, mas eu não vou libertar agora não. Deixa os Dodô aí.
O que eu vou fazer é vir até aqui e fazer minha sela. Eu quero voar nesse piteiro. Oxi! Você quer? Cadê o pique para comprar nossas gremeixe? Nossa gremeixe ali que eu comprei a mais. O meu giroscópio está em Vênus Popa Moeda. Se você me trouxer ele. Quê? É para visitar o quê? Visite a Vênus Popa Moeda? Onde que tá isso? Vênus Popa Moeda. Dívida vencida com a Vênus. Ah, Vênus Popa Moeda é a puta carnívora, velho. Tem que levar 70 moedas pra ela. Vou levar esse negócio aqui. Aí, galera. 75 que ela precisa? E... é o giroscópio do Newton lá. Tem várias coisas ali que eu tenho que pegar ainda. Tenho 60 só. Bora lá. 75 moedas pra pegar o giroscópio do porquinho. Pra ele fazer a sela do piteiro pra nós. É, o jogo tá ficando complexo. Essa DLC aqui é muito boa, hein, galera. A DLC é paga. Lembrando que a DLC é paga, tá? Mas o jogo é grátis. Pronto. Beleza. Me dê, me dê, me dê. Haha. Pego mesmo. Vamos fazer a sela do piteiro pra gente voar. Agora sim. Traga o giroscópio de volta. Beleza. Eita, pega. O que aconteceu? Tem mais itens ali pra abrir. Vocês viram? Olha, o portão de ouro. Outra história que havia a chave de ouro presa no ambar, em algum lugar da ilha. Segundo meus óculos, a chave pode estar provavelmente no penhasco. Ah, traga o giroscópio para eu poder terminar a cela, assim você poderá voar e buscar a chave. Aí, ó, já resolveu tudo já. Já resolveu tudo. Tudo que tinha para resolver tá resolvido. Já era, nada. Ui! Nada mais pode ser feito. Vambora. Ah, você, agora lança o giroscópio. Bora, vamos lá. Toma. Ah, minha sela de piteiro. Agora sim, fi. Agora eu vou ali no piteiro, vou voar. Vai ser louco pra caramba. Não vai precisar consertar a ponte, não. A gente vai voar. Voar, voar, subir, subir. Olha que da hora, agora que eu vi. Esse jogo é bem bonito, cara. Nossa, esse jogo lembra muito Slime Rancher, cara. Por isso que eu gosto tanto dele, galera. Aí, galera, vamos aproveitar já soltar aqui os nossos queridos Dodô. Dodozinho, cadê eles? Tá aqui, ó. Bem bonitinho também, ó. Dodô dançarino. Ui, que bonitinho. É, Dodozinho. Abre pra mim, abre pra mim, abre pra mim. Ah, ih, caramba, da hora, da hora. Vamos lá, piteiro. Eita, lasqueira, que da hora, velho. Olha que louco, velho. Piteiro. Voador, cara. Fantástico, fantástico. A gente pode ir pra outra ilha voadora. Nossa, que da hora, velho. Você pode voar até o penhasco, a Barina, e veja se encontra a chave de ouro. Tá bom, vou voar. Antes eu vou passar aqui nesses bagulho pra me pegar todos. É bem fa... Olha o que da hora esse piteiro. Bem fácil voar. Não é difícil não. Vamos lá pro... É, não é fácil, mas também não é tão fácil. Vou subir aqui. A ponte toda quebrada. E descer. Olha só a chave. Precisa do T-Rex para destruir. E T-Rex não voa. Limpe a área para ativar o criador de impostos e construir a ponte. Aê. Aqui nosso queridão. A gente vai ter que limpar essa área aqui para construir, construir a ponte, né? Agora sim tem que construir a ponte. Pensei que não tinha. Olha, vai vir três boss ali, velho. Nossa. Pra gente poder chamar o T-Rex para ele vir, tá ligado? Faz todo sentido, mano. Só fazer um negócio aqui. Tem mais uma âmbar aqui, ó. Vou pegar também. Aí, ó. Nossa, o que que é isso aqui? Podemos voar por tudo, cara. Olha que legal. Olha que louco, cara.
Que da hora, tô voando pela ilha toda. Caraca, que irado, cara. Olha, vendo a área do T-Rex. Caramba, é meio difícil de dirigir o bagulho, mas é da hora. Uou, uou. Legal demais, cara. Olha que da hora. Até a música mudou, né? A música tá mais legal. Música de aventura. Acho que eu peguei todos os zambar que tinha. Sim, peguei todos os zambar. Então vamos voltar lá pra ilha. Olha aqui, o que que eu vi? O que que tem aqui? O que que é esse buraco aqui? Ah, escondido! O porquinho chato, rapaz do céu, velho. Ele é cheio de querer mandar nos outros, mano. Tô indo já, ô misera. Miserável. Eu vim por fora. Eu sei que tem mais um ali, ó. Vamos dar um rasante aqui. Ahá! Peguei e não caí do bicho. E nem caí na água. Nossa, pilota muito, cara. Ui, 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 ui. Deixa eu fazer a curva aqui. E aí, vamos descer aqui, ó. Pronto. Da hora da rolê de piteira, hein? Nossa, muito Johnson, cara. Bom, galera, então é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. O próximo vídeo a gente vai limpar essa área aqui pro T-Rex vir pra cá. E a gente tá praticamente finalizado, ó. Vamos ver quanto que falta ainda. Aí, ó, é a última área. O próximo episódio vai ser a área final, ó. A gente vai finalizar aqui. A gente passou duas áreas. Já. Então é o seguinte, já deixa aí quem quer colocar chapéuzinho. Chapéuzinho, será que mudou? Diversão. Não, os chapéuzinhos são os mesmos. Se vocês quiserem colocar chapéuzinho nos dinossauros, deixa aí qual chapéu que você quer. Certo? Que eu vou colocar no outro episódio, mano. Então fica esperto aí. Vou aparecer seu comentário também. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês apoiem a série deixando seu gostei, se inscrevendo no canal, ativando as notificações. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu!